Fala, meus queridos, tudo beleza? Aqui é o Quick. Grande bosta! Tá jogando esse jogo aqui que se chama... Não consegue, né? Downhill, acho que é, mas é da Devolver. É isso mesmo, é Downhill. Ele foi lançado, se não me engano, ano passado, 2016. E é um jogo que o nosso objetivo é flopar pra baixo, sair pra baixo, ó. Tem vários modos aqui. É modo padrão mesmo, parça. Deixa eu tirar minha setinha daqui. Qual é que é a dele? Eu só recarrego a munição a hora que eu relo no chão. Tartaruga, você já viu ali que ela é meia insustentável. Ela morre se atirar na cabeça. Eu achei bem interessante a proposta do jogo, velho. Sou muito fã do Devolver, mano. E esse jogo, ele tá na promoção lá na Steam. Eu ia falar que ia ficar tão bonito. Aconteceu aqui. Se eu falar pra vocês que eu sabia o preço, agora eu esqueci. Já esqueci quanto que foi. Mas tá lá na promoção. Ah não, vambora. Ele é um jogo muito legal. Acho que era 4 reais, se não me engano. Tá. Vamos ver até onde a gente... Oh, filha da mãe. Até onde a gente consegue descer. Ó, tem outro caminho aqui. Beleza. Oh, tem bastante coisa aqui. Oh, que da hora. Não sei pra que serve, mas vamos lá. O morcego desce na cola, velho. Ah, dá. Pode crer. Aí nível 1 completo. Já era. Então vamos lá. O que, que eu vou escolher? Ganhar 4 de PV, cria um vácuo temporal para levar dano. Maior tempo de invencibilidade ao receber dano. Vamos pegar isso, né? Porque vamos pegar as coisas que é melhor. Ah, ali, mano. Opa. Ah, hoje não, parceiro. Bolinho de arroz, pilha. Na pindaíba. Vamos comprar uma pilha de energia. Beleza. Ladrão. Nossa. Morri, caralho. Comecei da primeira, será? Esses morceguinhos, cara, esses morceguinhos são muito chatos, velho. Achei uma parada aqui, eu tô vazando. Porra! Ah, mano, não era pra ter arrancado vida de mim assim. E essa fita aqui? Porra! Balança lá. Atira pra baixo, né? Não posso perder muito esses
Essa paradinha vermelha aqui, né? Esses morceguinhos, cara, são muito xarope. Tem uma parada aqui. Vamos vazar. Nossa, eu perdi uns blocos. Nossa, que sorte, mano, ganhar uma vida num momento desse. Acabou, meu. Ah, velho, faltava pouco, cuzão.